Olá papai, olá mamãe, tudo bem por aí? Hoje vamos falar sobre a tosse nas crianças e como aliviá-las. Vem comigo! A tosse é um reflexo natural do nosso organismo. Ela é uma defesa que serve para expelir secreções e micro-organismos que tendem a adentrar no nosso sistema respiratório. Um dos tipos mais frequentes de tosse em crianças e bebês é a tosse seca. Ela é fácil de identificar, vem sempre na ausência de secreção ou catarro. Em alguns casos, a tosse seca é persistente e acaba atrapalhando na hora de dormir e pode até provocar vômitos. Além disso, pode irritar a garganta e causar dor nessa região também. A tosse seca é muito frequente nas gripes e resfriados e nesse caso ela vai durar por volta de 7 dias. Ou também pode acontecer associada à alergia, nos casos de criança que tem rinite alérgica persistente. Nesses casos de gripe e resfriado, após esse período de 7 dias, a tosse tende a melhorar espontaneamente. Porém, se persistir, é necessária avaliação. Algumas medidas podem amenizar o desconforto da tosse na criança. Por exemplo, a hidratação é uma ótima aliada. Ofereça água, ofereça suco para o seu filho enquanto ele estiver resfriado. Soro caseiro também é uma boa pedida. Além disso, você pode oferecer também uma colherinha de mel com própolis para o seu filho todos os dias. Não se esqueça também do nosso querido soro fisiológico no nariz. Manter a casa arejada e sempre limpa são medidas que também podem ajudar a amenizar a tosse. E lembre-se, fique de olho no seu filho. Caso ele apresente sinais de desconforto respiratório, procure imediatamente o médico para avaliação. Pode sim ser um sintoma mais grave. Gostou desse vídeo? Deixe o seu like, ative o sininho das notificações e escreva o seu comentário. Um grande beijo e até mais!